Essa arma, ela foi localizada em posse da Márcia. A Márcia, que está aqui, tem 29 anos de idade, foi no bairro Goiás. Márcia, que história é essa? Você está sendo presa por porte ilegal de arma de fogo. O que aconteceu? Você falou para mim que você é dependente química, mas de álcool. Com certeza, não tem nada a ver com droga. Porque todo mundo acha que é porque a gente fica doido, isso, aquilo, faz uma coisa errada, é só droga que existe. Porque hoje em dia o que mais rola é droga, é droga, é droga. Não, eu estava bêbada mesmo, eles viram a garrafa de pinga, eu bebo mesmo. A gente até percebe, estou conversando aqui com você, mas com todo respeito, a gente percebe que você está com hálito mesmo, né, de bebida. Mas por que você estava armada? Eu não fiz isso através de bebida, não. Eu fiz isso. Na cara limpa, não, né? Eu fiz pensativa mesmo. Pois é, mas por que da arma? Eu fiz isso aí porque ele veio me agredir com a faca de açougueiro, tal do Baianinho, lá, Ciganinho, sei lá. Lá no bairro Goiás. Isso. Você já conhece ele? Não, quem conhecia era a minha prima que estava comigo. Eu não, nunca vi ele. Mas por que ele veio pra cima de você? Não sei, ela me chamou pra ir lá, não, vamos lá no barraco dele. Você não provocou ele, não? Não, jamais. Nada? Ele veio com a faca assim e tal, né? Eu vou fazer vocês aqui no meu barraco, nada, não sei o quê, vocês estão tirando onda com a minha cara. Falei assim, ai, você meio conversa com ele aí, você conhece ele, eu não conheço, não, eu vou matar esse cara aqui. Você sabe que eu não troco de roupa pra fazer uma bobeira, você me conhece. Ela foi conversar com ele e tal, não sei, parece que o diabo entrou nele e veio pro meu lado. Eu ia matar ele mesmo, sangue frio, eu mato mesmo também. Essas cápsulas deflagradas aí, esses tiros foram dados por quê? Foi assim que eu saí da casa do meu enrolado, eu peguei e eu tirei no meio da rua. Tirei no meio da rua. Você deu 4 tiros? 4 tiros pra cima. Onde você conseguiu essa arma? Era do meu enrolado, é registrada, tudo certinho, é dele. Tá raspada, né? Não, é do meu enrolado. Aí você foi lá, pegou a arma e falou pro ciganinho, se você não sair, quem vai te fazer sou eu. Pois não, eu falei pra ele, experimenta me enfiar a faca que você vai ver, você vai comer, vai chupar bala de menta. Aí ele foi lá pra borracharia e quando é fé, nós foi embora. Assim que nós tava indo embora, coloquei o revólver na sacola, eles me pegou com o revólver. O diabo entrou nele e veio pro meu lado. Eu ia matar ele mesmo, sangue frio, eu mato mesmo.